Oi, sou seu vizinho. Estou aqui pra pegar meu Roomba. Espera, seu Roomba? Sim, foi entregue na casa errada ontem. Então, você é substituído? Não. Por que você pensaria isso? Sem motivo. Vou só pegar o Roomba. Bom, é melhor não ter aberto meu pacote, porque isso seria... ilegal. Ah, não se preocupe, ele ficou no balcão o tempo todo. Sim, aqui está. Mas isso aí tá aberto. Oh não, desculpa, isso veio assim. Veio parecendo que Nicocado sentou em cima. Maldito squad de 87. Por favor, não conte o xerife. Eu sou o xerife. Ah, droga.